Oi, gente! Em meio a gritos de criança, eu vou fazer uma receita de chica doida. É uma comida tipicamente goiana, tá bom? Esse título ninguém tira da gente. Chica doida é uma... não sei nem explicar, vocês vão ver o que é. Tá? É de milho, uma massa de milho que a gente mistura. Qualquer coisa que você vê na sua frente, na sua geladeira, você pode misturar, tá? O nome já fala, a chica, ela é doida. Primeiramente, a gente vai colocar algumas espigas de milho picado já. O milho tá picado aqui em grão. A quantidade vai depender da sua fome e da quantidade de gente que você vai servir. Aqui esse não é de latinha, é milho verde normal, tá bom? Tem a quantidade, lembrando que a gente tem que separar um pouquinho para depois a gente misturar na massa. A gente vai fazer a massa primeiro. Milho no liquidificador com um pouquinho de água para ajudar a bater, porque esse liquidificador aqui é uma benção. Então, para ajudar a bater, vamos colocar um pouquinho de água, tá? Vamos colocar para bater aqui um pouquinho, a gente vai bater de pouquinho em pouquinho, beleza? Essa aqui é a massa, a textura da massa é bem líquida mesmo, tá? Ó. Agora é aqui no fogão, tá? Vamos colocar um fiozinho de óleo na panela. A gente vai colocar cebola. Aí agora vamos refogar. A cebola tá douradinha. Agora vamos colocar o alho. Vamos fritar ele um pouquinho aqui. Aí tudo douradinho, fritadinho. Agora vamos colocar a massa. Vou colocar o sal, vou colocar uma quantidade generosa aqui. E você pode ir experimentando aí com a colher, tá? Vou colocar aqui o milho, porque aí ele vai cozinhando junto com a massa, tá? Não correr o risco dele ficar cru aqui no meio. Então vamos misturar aqui e ele vai cozinhando junto com a massa. Tá quase cozida. E agora eu vou colocar as pimentas. Aqui tem pimenta dedo de moça e pimenta bode. E pimenta de cheiro, desculpa. Pimenta de cheiro, tá? Pra dar uma colorida aqui. Chica doida sem pimenta não é chica doida. Então, vou colocar aqui a massa na Marinex, no tabuleiro, enfim. Você achar o nome seu aí. Agora aqui, você vai fazer o que sua imaginação quiser, tá? Aqui eu vou colocar uma linguiça, você pode colocar linguiça de porco, linguiça caseira, linguiça toscana, o que você quiser, tá? Vou colocar um frango picadinho. Mussarela. Vou misturar esse recheio aqui tudo na massa. Já uma creme de leite. Ó, requeijão. Vou colocar um pouquinho de requeijão aqui. Vou pôr cebolinha aqui, mexer. Vamos colocar aqui a mussarela por cima para poder gratinar, tá? Vou colocar só um pouquinho por cima aqui. Agora isso aqui vai pro forno, tá? E esperar aqui até dar aquela gratinada, viu?